Confira agora o resumo semanal de 29 de janeiro a 2 de fevereiro de A Infância de Romeu e Julieta. Segunda-feira, 29 de janeiro, capítulo 191. Julieta desabafa com Daniel e diz que Domitila sempre aparece para atrapalhar o compromisso familiar entre eles, o que é verdade, né, gente? Julieta explica que ela e Mariana saíram da casa de Daniel pela pressão de Domitila. Ferrou o Domi, azedou agora, mulher. Mariana quer saber de Amanda quem é o pai de Theo, mas Amanda não conta a verdade para a amiga. Lógico, né, galera? Theo esbarra com Bernardo na rua e fica aflito. Aquela cena lá que vazou no spoiler, galera, dele com o pai de forma geral. E será que o Theo vai contar para o Bernardo nesse momento? Será, galera? Thelma observa Mauro e Mariana em um encontro. Daniel pergunta para Domitila se ela jogou indiretas para Julieta e Mariana sair da casa dele. Romeu descobre que Karen foi a autora que escancarou a cortina e revelou a declaração de Romeu e Julieta para todos na festa de aniversário de Castanheiras. Se lascou, cobrinha. A casa caiu pra cobrinha, galera. A casa caiu, até que enfim. O jovem afirma a Karen que a amizade entre eles acabou. Glória a Deus! Daniel diz para Domitila que Julieta sempre vai ser a prioridade para ele. Domitila fica brava por ele considerar Mariana como parte da família dele. Após ser questionada, Mariana confirma para Daniel que Domitila jogou indiretas para ela e Julieta saírem da casa dele. E será que o fim de Domiel está chegando, galera? Domiel abalado aí por conta das atitudes impensadas da Domitila. Terça-feira, 30 de janeiro, capítulo 192. Tem uma pergunta para Mauro se ele e Mariana estão juntos. Theo diz para Enzo que preferia não saber que o pai dele era um monteiro. Que isso, Theo? Não diga isso. Enzo afirma que uma hora os dois vão se encontrar. Fausto conhece Darren, afiliado do príncipe, e vê potencial para ser pretendente de Pórcia. Pórcia já tem namorado, macho. Vai se lascar, Fausto! Pórcia e Vitor concorrem à vaga de gerente no Monter Mercado, deixada por Gláucia. Vera prepara atividades para verificar quem vai se sair melhor. Bernardo encontra Amanda na rua e fala que Enzo é um bom funcionário e que Theo é um bom menino. Através de um aplicativo no celular, as crianças do SEC votam pela futura liderança do centro esportivo. Leandro comenta com Romeu que ele só volta ao SEC se ele sair. Meu Deus do céu, que covardia, gente. E Gláucia comandar o local. Pórcia ganha cargo de gerente. Glória a Deus, mais do que merecido, gente. Quarta-feira, 31 de janeiro, capítulo 193. Fred e Gláucia ganham o comando do SEC e deixam Hélio permanecer como treinador. Mas Hélio se recusa e decide encerrar a carreira no SEC. Coitado do Hélio, galera. Vai ficar arrasado com isso aqui. Domitila pede desculpa para Mariana pela forma que agiu. Ela diz que se deixou levar pelo ciúme. Mariana a perdoa. Minnie fala para Hélio ficar no SEC porque as crianças gostam dele. Mas Hélio não quer. Gláucia vai até o Monter Mercado, joga na cara de Vera que conquistou o comando do SEC e pede demissão oficial do estabelecimento. Fred e Gláucia avisam Leandro que ganharam de Hélio na votação. E Leandro fica surpreso com o resultado, até porque foi manipulado, né, gente? Vera avisa que todos os funcionários vão ganhar curso de Libras para se comunicar com Pórcia e atender melhor clientes surdos. Glória a Deus. Hélio se despede das crianças do SEC e todos choram pelo carinho do treinador. Gláucia fala para Fred nunca mais mencionar que eles utilizaram de um hacker para ganhar a votação de Hélio. Novamente, Gláucia se utilizando de hacker, galera. Basta somente o Vitor descobrir para ela logo assim ficar na palma da mão dele. Quinta-feira, 1º de fevereiro, capítulo 194. Os jovens do lado vila querem sair do SEC, mas Hélio pede para eles continuarem. Domitila e Daniel resolvem um impasse no relacionamento, ou seja, não será o fim de Domiel. Pórcia conta para Fausto que virou gerente do Monter Mercado, mas ele não liga muito para a conquista da filha. Enzo diz para Amanda que não consegue encarar Bernardo na Monte Road e que por isso vai se demitir. Hélio vive seu primeiro dia de desempregado. Vera libera Romeu a voltar para treinar no SEC. Meu Deus do céu. Vai confiar mais na Gláucia do que no próprio Hélio. Haja paciência, gente.
Sexta-feira, 2 de fevereiro, capítulo 195. Thelma usa Minnie para fazer ciúmes em Mauro. Novamente a Thelma aí arrumando o problema e não pensando nos sentimentos do rapaz, gente. Lamentável. Mas Minnie percebe a atitude dela. Graças a Deus. Bernardo pergunta para Amanda se ela comentou com Enzo sobre o passado entre eles, já que percebeu Enzo o tratar de forma fria. No primeiro dia de trabalho no SEC, Glaucia expressa a Fred o seu desejo de demolir o centro esportivo futuramente e transformar em um centro de estética. Olha só aí o que a Glaucia está pensando em fazer de forma completamente egoísta, gente. Os amigos de Julieta acreditam que Romeu sabia com antecedência sobre a notícia que os Monteiros iam comandar o SEC. Fausto apresenta Darren para Pórcia. O afiliado do príncipe é poliglota e também se comunica em libras. E haja paciência, galera. Os fãs de Porcânio também não têm um dia sequer de paz igual os fãs de Romieta. Haja paciência. Enzo vira treinador no SEC. Daniel expõe a Bassanio que o sentimento para com Domitila está fraco e que pensa em terminar. Ou seja, é o fim sim de Domiel. Theo e Romeu discutem em quadra. E Theo fala que odeia ele e toda a família Monteiro. Meu Deus do céu, falando isso pro próprio irmão. Que feio, Theo. Que feio, macho. E bom, meus amigos e minhas amigas, isso vai ser tudo o que vai acontecer na próxima semaninha de A Infância de Romeu e Julieta. Conforme vocês puderam ver aí de forma geral, Romeu descobrindo quem é a sua amiga aí, a Karen, ou melhor dizendo, quem era a sua ex-amiga, a Karen, e também destaque aí, galera, para as falas ríspidas e ácidas do Theo aí para o Romeu, já sabendo que é irmão dele, galera, não pegou nada legal. E se vocês gostaram de conferir o resumo semanal da próxima semana, já vou pedindo para vocês que não deixem de deixar o like de vocês e também que não deixem de descer aqui embaixo e se inscrever no nosso canal para receber muitíssimos vídeos de A Infância de Romeu e Julieta de forma geral. Fiquem todos com Jesus Cristo. Abração, até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal.